E agora, sem pausa nenhuma, o meu ataque final. A última vez que eu vou parar o tempo. Com os meus 9 segundos de temporada, eu irei acabar com isto. Já! Guarda! Um segundo se passou. 2 segundos passaram. 3 segundos passaram. Mais 2 segundos passaram. Uma coisa que eu sei, Dio. Na próxima vez que eu te vir, eu vou provavelmente estourar uma veia. 6 segundos passaram. Manda vir, Dio. 7 segundos passaram. Olha a compressão! É demasiado tarde! Não me escapas! 8 segundos passaram! Eu vou te esmagar! 9 segundos passaram. Finalmente consegui. Acabou-se.